sertão do Amazonas, um caçador se perdeu. Ficou mais de 20 dias sem ver os filhinhos seus. Naquela mata sem fim, veja quando ele sofreu. Passando fome e frio, pedia e rogava a Deus. Na beira de um grande rio, uma ideia lhe ocorreu. Na casca de um coqueiro, uma mensagem escreveu. Pedindo que ele salvasse, pediu pelo amor de Deus. Estrotou a casca na água, rio abaixo ela desceu. Muita légua rio abaixo, um pescador percebeu. E lendo aquelas palavras, ele se compadeceu. Por ser um homem bondoso, nesta hora resolveu de salvar aquele cristão que na mata se perdeu. Pegou a sua canoa, logo que amanheceu. Encontrou o caçador, só depois que escureceu. O caçador comovido, muito lhe agradeceu. E o pescador bondoso, desse jeito a responder. Agradeça seu moço, primeiro agradeça a Deus. E agradeça seus pais, que você não esqueceu. Foi quem pôs você na escola, e nela você aprendeu. Pois agradeça a leitura, foi ela quem te valeu.